Oi, gente, meu nome é Rosângela, todos me chamam de Rosa. Eu sou da London Cosmetics. Está sendo um prazer estar junto com essa mulherada toda poderosa. E tivemos a oportunidade também de presentear com alguns brindes. E gostaríamos de estar sempre juntos a partir de hoje e sempre. Eu sou Tatiana Gonçalves, estive aqui no painel Mulher, onde eu fiz uma palestra sobre como valorizar o seu eu. Nós tivemos aqui mulheres fantásticas, convidadas super especiais no Foco Brasil em Fort Lauderdale 2018. E eu tenho certeza que o ano que vem aqui também é o seu lugar. Gostaria de agradecer a Deus em primeiro lugar, depois ao Fox Brasil por essa oportunidade maravilhosa. Já é o segundo ano e eu tenho certeza que muitos outros virão. Quero agradecer também a nossa equipe da AME e as associadas, porque sem vocês, meninas, a AME não existe. Palmas pra vocês!